vereador Lucas Quitão apresentou o projeto para a criação em Goiânia do arranjo produtivo local da saúde. Segundo ele, a ideia é que os serviços sejam concentrados na Avenida Portugal, entre os setores Marista e Oeste. O parlamentar argumenta que a medida facilita o atendimento ao paciente e pode gerar investimentos e empregos na capital. A ideia é tirar do papel aquilo que já está previsto no plano diretor e no código tributário, né, que é a criação de arranjos produtivos locais para dar incentivo para o comércio se desenvolver, para dar incentivo para os empresários trabalharem com isenções fiscais, uma forma facilitada de atrair empresas, consequentemente atrair empregos, receita para o município. Então é por aí, a gente quer instituir naquela região onde já existem muitas clínicas estabelecidas, um grande complexo de saúde, para poder atrair ainda mais empresas, né, ainda mais investimentos e facilitar o acesso dos pacientes, né? Goiânia hoje é uma capital que a saúde particular é referência no Brasil todo, né? E aquela região recebe pacientes de várias localidades do Brasil, especialmente da região norte, né? Tocantins, Maranhão, boa parte de Minas, o Centro-Oeste como um todo também. Então, ali a ideia é formar um eixo da saúde, trazer muita gente para lá, gerar emprego, receitas e investimentos para a cidade de Goiânia. Quitão defende que a prefeitura ofereça benefícios fiscais às empresas. O Código Tributário já dispõe sobre o ISSQN, né, que é o Imposto sobre Serviço. No seu teto, ele pode ter um desconto de 60%. Então ele passaria de 5% para 2% na prestação direta de serviço dessas clínicas, hospitais, né? Pode incluir, por exemplo, restaurantes e uma série de outras coisas. Pode-se também pensar em alguma isenção ou incentivo no IPTU, que é outro imposto municipal que pesa muito, né? Que são imóveis muito valorizados, né? De um alto custo de valor venal.